Com este macromodelo, é interessante demonstrar ao paciente o que é o hábito de bruxismo. Tem pessoas que involuntariamente, na parte da noite, rangem os dentes, ocasionando muita dor de cabeça. Graças ao exclusivo articulador metálico, nós mostramos ao paciente o que é o hábito de bruxismo ranger os dentes, que ocasiona cefaleias, desgastes dentários, dores e outros problemas.